Aquilo que você estava falando ali do jeito dele cantar lá, que o Marciano cantava mais quadrado. Aí o Zé Homero que produzia, como é que era mesmo lá? Mostra aí. Vamos fazer um antes e depois, né? É o antes e depois. Sem produção e com sem produção. Produção, sem produção era assim. Onde andará o meu benzinho nessa hora? Por que será que a gente ama tanto alguém? Esta saudade me acompanha a noite afora. É madrugada e meu sono nunca vem. Para aumentar o desespero de quem chora, os galos cantam nas quebradas muito além. Meu amorzinho não chegou até agora. Mais uma noite vou dormir sem o meu bem. Aí depois já vem assim. Agora com produção. Esse é no tempo do circo, né? Aí depois os caras já vêm cantando diferente. Que já. Luciano. É, aí esse foi o primeiro disco que o Zé Homero produziu, né? Que já veio já conversando assim, ó. Essa música aqui, ó. O Zé Homero falou, ó, se eu pedir pra você imitar alguém, você imita. E ele mesmo colocou a voz pro Marciano cantar desse jeito aqui, ó. Já veio mudando tudo, né? Todos os dias e todas as noites você está vivendo em meu pensamento. Você é meu vício número um. Você é a causa do meu sofrimento. E a todo instante no meu desabafo eu fumo um cigarro para disfarçar. Meu segundo vício é fumar bastante, pois é que aprendi no vazio da noite. Você é culpada até por eu fumar. Mas quando sinto que nem o cigarro poderá dar conta desta saudade que no peito é tanta, daí eu bebo pelo que me fez. Por sua culpa vai piorando essa minha vida. Devagarinho me vi na bebida, que já é meu vício de número 3. Aí já tem uma interpretação, já já veio cantando mais manso, né? É. Que, aí, mais tranquilo. Até na versão sem produção. Dinâmica, né? Eles tinham uma dinâmica, né? Isso. Tinha dinâmica do jeito de cantar.